Então, beleza. Vocês não estão com medo não, né? Parabéns, beleza, cara. Vamos nessa. Ponta dos pés lá na porta. Mão no equipamento, cabeça alta. Na hora que sair do avião, você tem que fazer exatamente isso que você já tá fazendo, cara. Fica assim, desse jeitinho. Sabe alguma palavra em inglês? Aqui tá escrito de jeito, assim. Depois você pode ler lá. E aí, cara, beleza? Vamos nessa. Skydive Boituva, alegria, diversão e segurança, cara. É nóis, parabéns pelo salto de vocês. Valeu. Vai lá, um abraço.